Aí, e se o DJ menor da ZN, caralho? O terror das piranhas. Que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen no estelionatário, taca fogue, que se o V somen